Falando ainda em agasalho, gente, quase 2.000 crianças e adolescentes que fazem parte dos projetos sociais aqui do município receberam agasalhos. A nossa equipe de reportagem esteve por lá e conta pra gente um pouquinho sobre esse assunto. A sede da assistência social ficou cheia de crianças uniformizadas com os novos agasalhos entregues pela assistência social municipal. Organizados em duplas, cada uma delas representava um dos 6 projetos sociais desenvolvidos na cidade: a Banda Cristo Redentor, o Bombeiros do Amanhã, CRAS e Coração de Mãe, Patrulha Florestinha, Patrulha Mirim da Polícia Militar e Pelotão Mirim. Todos são usuários dos serviços de convivência e fortalecimento de vínculos. E para receber as peças, eles deveriam estar matriculados em um destes programas. Os agasalhos carregam os símbolos de cada um deles. A secretária de Assistência Social, Vera Helena Arcioli Pinho, disse que a iniciativa é inédita na cidade. É a primeira vez, é importante frisar, que é a primeira vez que essas crianças e adolescentes estão recebendo aqui em Três Lagoas, as que fazem parte dos programas sociais, agasalhos. Nunca elas haviam recebido. Ao todo, 1.837 crianças e adolescentes receberam uma blusa de agasalho e uma calça. Elas fazem parte dos 6 projetos sociais que são desenvolvidos pela Prefeitura de Três Lagoas. O valor investido foi de R$ 228 mil reais. A coordenadora do programa Bombeiros do Amanhã, Maria Solange Mercante, explicou um pouco do que as crianças aprendem no projeto e garantiu que os agasalhos vieram em boa hora. Eles fazem atividade bombeiro militar, né? Que é a atividade que o bombeiro executa, e a gente trabalha com essas crianças também vários temas: o trânsito, o meio ambiente, né, família, entre outros temas. E neste momento agora, né, vai começar a esfriar e as crianças precisam estar indo para o serviço de convivência agasalhado, né, para fazer as suas atividades, desenvolver o serviço. Jair Melchior é o coordenador do maior programa da cidade, que é desenvolvido no CRAS, Coração de Mãe. Do total de agasalhos entregues, cerca de 70% foi para a unidade que fica no Jardim Guanabara. A criança se sente muito mais à vontade, se sente pertencente ali. Eles estão esperando, assim, contando nos dedos o dia que vai ser feita a entrega de uniforme, de agasalho, e eles querem usar. Então, para eles é muito importante, para a família ter o uniforme, para se identificarem na rua, quando eles estão, para nós é muito melhor. Quem recebeu também gostou bastante, não é, Ana Beatriz? Eu achei ótimo, porque daí algumas crianças também não podem comprar, né? Aí eles são muito confortáveis, bem quentes e vai ser muito bem utilizado.